Olá, bem-vindos ao nossa viagem para as sete cidades mais incríveis da Ásia. A Ásia é um continente rico em história, cultura e belezas naturais, e essas cidades são apenas uma pequena parte do que há para explorar nesta região fascinante. Então, junte-se a nós enquanto descobrimos essas cidades impressionantes. Começamos nossa jornada em Tóquio, a capital do Japão. Tóquio é uma cidade cosmopolita e vibrante que atrai turistas de todo o mundo. É uma cidade que equilibra perfeitamente tradição e modernidade, onde o antigo e o novo convivem lado a lado. Por um lado, Tóquio é uma metrópole moderna, com seus arranha-céus imponentes, trens-bala ultramodernos, tecnologia avançada e uma vida noturna agitada. Por outro lado, Tóquio é uma cidade que preserva sua história e cultura milenares, com seus templos e santuários antigos, seus jardins zen e seus bairros tradicionais como Asakusa e Yanaka. A comida em Tóquio é uma das melhores do mundo e oferece uma grande variedade de pratos deliciosos que vão desde sushis e sashimis até ramen e tempurá. Os restaurantes em Tóquio são conhecidos por sua alta qualidade e sofisticação. Os mercados de rua e as barracas de comida de rua também são populares entre os turistas, oferecendo uma ampla seleção de alimentos locais, como takoyaki, bolinhos de polvo, yakitori, espetinhos de frango e okonomiyaki, panquecas salgadas. Tóquio também é famosa por sua arquitetura única e seus bairros animados, como Shibuya e Harajuku. A Torre de Tóquio é um dos ícones mais famosos da cidade, oferecendo uma vista panorâmica deslumbrante de Tóquio. O Palácio Imperial, situado no coração de Tóquio, é outro marco importante que oferece uma visão da rica história do Japão. Em resumo, Tóquio é uma cidade vibrante, cheia de contrastes e contradições, que oferece uma experiência única para os visitantes. É uma cidade que deve estar na lista de qualquer um que deseje explorar a Ásia. Assim como Tóquio, Hong Kong é uma cidade que combina perfeitamente a tradição e a modernidade, com uma mistura única de culturas ocidental e oriental. A cidade é conhecida por seus arranha-céus, vida noturna agitada e mercados movimentados, atraindo turistas de todo o mundo. Em Hong Kong, os turistas podem apreciar a arquitetura moderna dos arranha-céus, como o International Commerce Center, o edifício mais alto de Hong Kong, e o famoso Centro Financeiro Internacional. Por outro lado, a cidade também possui uma rica história e cultura, com seus templos antigos, como o Menmo Temple e o Wong Tai Sin Temple, que atraem muitos visitantes. O Victoria Peak é uma das atrações mais populares de Hong Kong, oferecendo uma vista espetacular da cidade e seus arredores. O Buda Gigante, localizado em Lantau Island, é outra atração famosa que oferece aos turistas uma experiência cultural única. Além disso, o mercado noturno de Temple Street é um dos lugares mais animados de Hong Kong, oferecendo uma grande variedade de produtos, como roupas, acessórios, eletrônicos e comida de rua. Com sua mistura de culturas e atrações únicas, Hong Kong é uma cidade que não deve ser deixada de fora de uma viagem à Ásia. Se você gosta de vida noturna, compras e arranha-céus deslumbrantes, ou se prefere explorar a história e a cultura da cidade, Hong Kong é um destino que certamente não irá decepcioná-lo. Assim como Tóquio e Hong Kong, Bangkok também é uma cidade vibrante e movimentada que combina a tradição e a modernidade de uma forma única. A cidade é famosa por sua rica história e cultura, com uma grande variedade de templos antigos e palácios majestosos que atraem milhares de visitantes todos os anos. Um dos principais destaques de Bangkok é o Grande Palácio, uma das principais atrações turísticas da cidade. O palácio é uma das mais impressionantes construções da Tailândia, oferecendo aos turistas uma visão incrível da arquitetura tradicional tailandesa. O Templo do Buda de Esmeralda também é um lugar incrível que vale a pena visitar, com uma impressionante estátua de Buda feita de esmeralda. Além das atrações culturais, Bangkok também é famosa por sua comida de rua deliciosa e seus mercados coloridos. Os mercados noturnos de Bangkok são uma experiência imperdível para qualquer turista, com uma grande variedade de produtos, desde roupas e acessórios até comida de rua tailandesa tradicional. O mercado flutuante de Dam Noen Saduak também é um lugar imperdível para visitar em Bangkok. Lá, você pode experimentar a vida local e desfrutar de um passeio de barco ao longo dos canais da cidade.
O mercado é famoso por suas frutas frescas, legumes e produtos artesanais, oferecendo aos turistas uma experiência única e autêntica. Com sua rica história, cultura e comida deliciosa, Bangkok é uma cidade que merece ser visitada. Se você está procurando uma experiência única na Ásia, Bangkok é um destino que deve estar na sua lista de lugares para visitar. Singapura é uma cidade-estado única na Ásia, que combina a modernidade com a natureza de uma forma incrível. Como Bangkok, Singapura também é famosa por sua arquitetura futurista, oferecendo uma visão única e impressionante dos edifícios mais altos e inovadores do mundo. Um dos destaques de Singapura é a Marina Bay Sands, um hotel e cassino famoso por sua piscina infinita no topo do edifício e uma vista deslumbrante da cidade. O Marina Bay Sands é um dos edifícios mais emblemáticos de Singapura, oferecendo uma experiência única e memorável para os visitantes. Além da arquitetura futurista, Singapura também é famosa por seus parques incríveis, incluindo o Jardim Botânico de Singapura. O jardim é um dos mais belos da Ásia, oferecendo uma grande variedade de plantas e flores de todo o mundo. O Jardim Botânico de Singapura é um destino popular para aqueles que desejam relaxar e desfrutar da natureza em um ambiente tranquilo e sereno. Para aqueles que procuram emoções e aventuras, o Universal Studios de Singapura é um parque temático que oferece muita diversão e entretenimento para toda a família. O parque temático é famoso por suas atrações incríveis, incluindo montanhas-russas emocionantes, shows incríveis e muito mais. Com sua arquitetura futurista, parques incríveis e comida deliciosa, Singapura é um destino imperdível na Ásia. Se você está procurando uma experiência única e emocionante, Singapura é um lugar que você definitivamente deve visitar. Assim como Singapura, Seul é uma cidade moderna e vibrante que oferece uma mistura única de cultura tradicional e modernidade. Com suas ruas movimentadas, lojas modernas e restaurantes incríveis, Seul é um destino popular para aqueles que desejam experimentar o estilo de vida moderno e agitado da Coreia do Sul. Uma das principais atrações de Seul é o Palácio de Jeongeum-bok, um palácio real construído durante a dinastia Joseon. O palácio é um dos mais antigos e mais bem preservados da Coreia do Sul, oferecendo uma visão única da história e cultura do país. Outra atração popular em Seul é a Torre de Seul, uma torre de transmissão de rádio e televisão que oferece uma vista incrível da cidade. A torre é um dos marcos mais famosos de Seul, e é um destino popular para turistas que desejam experimentar a beleza da cidade do alto. Para aqueles que procuram uma experiência gastronômica única, o mercado de Nandaemun é um destino imperdível em Seul. O mercado é famoso por sua comida de rua deliciosa, incluindo pratos tradicionais como bibimbap, tteokbokki e kimchi. Com sua tecnologia avançada, cultura pop vibrante e comida deliciosa, Seul é um destino imperdível para aqueles que desejam experimentar a modernidade e a cultura da Coreia do Sul. Bali é uma ilha paradisíaca que oferece uma mistura única de cultura, natureza e aventura. Conhecida por suas praias deslumbrantes e paisagens naturais incríveis, Bali é um destino popular para turistas que buscam relaxamento e diversão. O Templo de Uluwatu é uma das principais atrações de Bali, um templo antigo localizado em um penhasco com vista para o Oceano Índico. Além da beleza arquitetônica do templo, os visitantes também podem assistir ao famoso Kekak Dance, uma dança tradicional balinesa que é realizada no templo todas as noites. A Floresta dos Macacos de Ubud é outro destino popular em Bali. Localizada na cidade de Ubud, a floresta é lar de centenas de macacos que vivem livremente e interagem com os visitantes. Os turistas podem caminhar pela floresta e alimentar os macacos, tornando-a uma experiência única e memorável. A Praia de Seminyak é uma das praias mais populares de Bali, com águas cristalinas e areia branca. A praia é um destino popular para surfistas e banhistas, e também é cercada por lojas, restaurantes e bares, tornando-a um destino animado e divertido para todos. Além dessas atrações, Bali também é famosa por suas atividades ao ar livre, como trilhas, caminhadas, mergulho e snorkeling. A ilha tem muitas reservas naturais e áreas protegidas, que oferecem uma visão única da beleza natural de Bali. Em resumo, Bali é um destino imperdível para aqueles que procuram praias deslumbrantes, templos antigos, paisagens naturais incríveis e aventura ao ar livre. Com suas atrações únicas e cultura vibrante, Bali é um destino turístico que oferece algo para todos.
Como último destino do nosso vídeo, chegamos a Mumbai, a maior cidade da Índia e um lugar fascinante para visitar. A cidade é uma mistura incrível de modernidade e tradição, com uma vida noturna vibrante, comida deliciosa e uma rica cultura. Mumbai é um lugar com muitas coisas para se fazer e ver. Uma das principais atrações é o Portal da Índia, um monumento icônico que foi construído em homenagem à visita do rei George V e da rainha Mary à cidade em 1911. O Templo do Elefante é outro lugar incrível para visitar em Mumbai, sendo um templo religioso hindu que atrai muitos visitantes todos os anos. Além disso, a cidade é famosa por seu mercado de Crawford, que é um dos maiores mercados de rua da Ásia. Este mercado é conhecido por seus tecidos, joias, roupas e outros itens de comércio. A cidade também é um importante centro financeiro e cultural na Índia, com muitas empresas multinacionais e organizações culturais com sede em Mumbai. Mumbai é uma cidade que tem muito a oferecer aos seus visitantes. Com sua mistura única de tradição e modernidade, comida deliciosa e atrações incríveis, é um destino que certamente deve estar na lista de qualquer pessoa que queira explorar a Ásia. E assim chegamos ao final de nossa jornada pelas 7 cidades mais incríveis da Ásia. Esperamos que você tenha gostado de conhecer um pouco mais sobre cada uma dessas cidades fascinantes e suas principais atrações. Se você já teve a oportunidade de visitar alguma dessas cidades, compartilhe conosco sua experiência nos comentários abaixo. E se ainda não teve a chance, planeje sua próxima viagem para explorar esses destinos incríveis e vivenciar suas culturas únicas. Não se esqueça de se inscrever em nosso canal e ativar as notificações para receber mais vídeos sobre os destinos mais fascinantes ao redor do mundo. Obrigado por assistir e até a próxima!